vídeo 1, eu queria fazer duas erratas, né? Arrumar duas questões que eu acabei comendo bola, né? Esse exercício é o segundo, eu tinha feito até no curso, né? Quem vai ver que eu fiz no curso, eu fiz certinho. Mas na hora de gravar aqui, o que eu acabei fazendo? Na hora que eu dou mínimo múltiplo comum, eu fui lá, fui dividindo por 2, né? Ó, 20, 10, 35, copiei, 15, 2 de novo, porque isso aqui é par, 10 por 2, 5, 35 e 15. Depois daqui, ó, 5, ó, 5 era para mim ter dividido aqui, ó, 5 por 5 aqui dá 1. Eu não fiz isso. Eu só acabei dividindo esses dois aqui, ó. 35 por 5, 7, 15 por 5, 3. Depois eu fui lá com 3, ó. Aí fiz aqui, ó, deu 1. Depois eu fui com 5 aqui, ó, para dividir esse 5, mas eu já deveria ter dividido esse 5 aqui, tá vendo? Essa linha eu fiz a mais, ó. Então, essa linha não existe. Mas no restante do exercício tá certo, porque eu já estava tão decorado que eu já tinha feito isso em duas aulas, né? Que aqui, ó, eu só coloquei o certo, ó. 2 vezes 2 vezes 5 vezes 3 vezes 7, tá? Então, para ficar corretamente, você tá fazendo em casa aí, só arranca, né, tira essa linha. Eu queria agradecer aqui a Fernanda de Moura de Lima, que ela que deu esse toque aí pra gente, tá, Fernanda? Muito obrigado, e muito obrigado também aí de ver o nosso videozinho. E a Fernanda também falou que uma segunda errata. Essa eu acho que foi o cansaço. O exercício 11, nós chegamos no x ao quadrado igual 100 menos 36, né? Então x ao quadrado, o certo é 64. Aqui eu botei 74 aí no vídeo, tá? E coloquei a raiz de 74 aí. O certo era 64, mas a resposta, né? Eu estava tão automático que eu já pensei no 64 e deu 8. Quer dizer, daí em diante não muda nada. Só essas duas linhas você tem que arrumar, que está aí no videozinho. Eu coloquei 74, 74, é 64 e 64. Tá bom? É isso daí. Se alguém tiver também qualquer outra dúvida ou alguma errata, às vezes eu vi que eu coloquei, às vezes, uma vírgula faltando um zero ali na hora. Né, ontem mesmo gravando, que já estava bem cansado, mas qualquer coisa aí pode passar pra gente, tá bom? Passa via WhatsApp, tá joia?